Agora, a Operação Foco de Visas fechou o cerco no noroeste do estado. Os agentes fiscalizaram postos de combustíveis em várias cidades da região. O objetivo é combater cargas ilegais. Lília Bustilho acompanhou esse trabalho e vai trazer os detalhes para a gente agora, contando também qual que é o balanço dessa operação realizada no noroeste, Lília. Boa noite para você. João, 4 postos fiscalizados em Santo Antônio de Pádua e mais 4 fiscalizados em Bom Jesus do Itabapuana. Boa noite, João. Boa noite para você que nos acompanha. Eu conversei com o coronel Eduardo Vaz Castellano. Ele é o subsecretário especial de controle de divisas do estado responsável pela Operação Foco. Ele disse que dos 8 postos, um fiscalizado em Santo Antônio de Pádua foi autuado por crime ambiental. Um fiscalizado também em Bom Jesus do Itabapuana foi autuado por crime fiscal. Essa ação, ela tem o objetivo aí de combater as irregularidades fiscais, mas o coronel Castellano também disse que qualquer tipo de crime identificado vai ser combatido. Hoje, a Secretaria de Fazenda, junto com a Operação Foco e com o Instituto Estadual do Ambiente, o INEA, atuaram em Bom Jesus do Itabapuana. Ontem, Santo Antônio de Pádua teve também a ação do PROCON, a Polícia Ambiental e os agentes da Agência Nacional de Petróleo, a ANP. O objetivo foi impedir a venda de combustíveis ilegais e impedir a sonegação de impostos, de acordo com o coronel Castellano. Os agentes da Agência Nacional, no caso de petróleo, eles, por exemplo, eles verificam a qualidade dos combustíveis, os funcionários do PROCON, eles constatam se as notas fiscais estão, né, se conferem ali com as emitidas pelas empresas que são cadastradas e se os produtos estão conforme os informados pelos postos. O coronel também destacou que essas ações, elas buscam identificar essas irregularidades fiscais, mas que principalmente combater essa concorrência desleal, porque comerciantes, né, donos de postos que acabam agindo dentro da lei, saem prejudicados e os próprios consumidores acabam tendo com essas ações uma qualidade no combustível, pagando o preço correto. Principalmente, esse é o objetivo dessas ações volantes, que também contam com postos policiais fixos em Campos e Itaperuna, um deles. Eu volto com você ao estúdio, João.